numa distribuição Comev. Estrada para a Redenção. Versão brasileira, Dublamix, Rio. Devagar, crianças. Lombada. Eu quero falar com você. Eu vou ligar para o seu supervisor. De novo. Bom dia. Oi, meu docinho. Eu amo você, menina. Eu amo... meu carro! O que você está fazendo com meu carro? O que acha que estou fazendo? Você tem que pagar as prestações, docinho. Escuta aqui, meu filho. Deixa esse carro aí, agora mesmo. E tudo bem. Eu vou chamar o meu namorado para ele resolver isso. Alan, vem aqui, por favor. Vem. Bom, eu acho que o telefone tocou, querida. Eu vou entrar para atender. Por favor, como é que eu vou pagar a prestação se eu não puder trabalhar? Então tá bem. Se é assim que você quer, coleguinha, é assim que vai ser. Mas saiba de uma coisa, você vai se arrepender de ter... Eu sinto muito. Não tem problema, apenas levante a alavanca para a esquerda para erguer o carro. Tá, e depois o que a gente faz? Vão logo! Eu vou entrar. Tá. Investimentos Universal? Sou eu. Alan, o que foi que ele disse? Ele machucou ou quebrou dois dedos. O médico teve que arrancar uma unha. Ah. Bom, pelo menos ele não levou o carro. Ele disse que você chamou ele de gordinho, Amanda, e que você o ameaçou. Coleguinha. Eu chamei ele de coleguinha. Mesmo assim, ele vai nos processar e vai ganhar a causa se não lhe pagarmos 50 mil para fazer o acordo que ele quer. Quem sabe a gente hipoteca a casa? Hã? Tá doida? A gente alugou a casa porque o banco não concedeu da primeira vez. Você já pediu um adiantamento para o seu patrão? Eu pedi para falar com ele quando tivesse um tempo, mas eu não acho uma boa ideia. A boa ideia é essa, Amanda. Estamos duros. Você não tem escolha. Além do mais, você merece alguma coisa por ter ficado calada por todo esse tempo. Não fala assim pelo telefone. Qual é? Estamos em Las Vegas. Todo mundo sabe que ele é bookmaker da máfia. Alan, olha só. Se ele estiver ouvindo... Amanda! Eu já vou, Sr. Santoro. Olha, eu estou terminando tudo aqui. Estou me aprontando para sair. Se você ainda quer falar comigo, a hora é essa. Eu já estou indo. Alan, você ouviu só? Amanda, essa é a nossa chance. Tá bom? Olha... eu não sei se consigo fazer isso. Não. Você vai entrar na sala dele e vai pedir a ele. Olha só que horas agora. São. Não é problema meu. Olha só o que eu vou dizer. É melhor vocês entregarem aqui rapidinho. Tudo bem. Estamos tratando de fazer... Entra. Nós já estamos chegando aí. Só mais um pouco de tempo. Acontece que o pacote devia ter chegado aqui há 3 horas. Mas já está a caminho. Eu não quero saber se já mandaram o mensageiro.
Eu tenho um evento daqui a 2 horas. Não dá tempo para realizar meus negócios. Mas já estamos providenciando. Será que você não me entende? Eu vou cancelar tudo. Você ainda tem sorte de eu guardar o que pertence a vocês. Não pode fazer isso. Eu não posso fazer isso? Será que eu não posso? Experimente! O que é que foi? Eu acho que não é um bom momento. Senta. Se quer falar alguma coisa, fale logo. Vincent, me pega 2 aspirinas na gaveta de cima da cômoda. Da onde? Desse imóvel aí. Ah, tá. Bom, não é nada demais. Eu só queria saber... Eu só queria... O quê? Saber se o senhor está bem. Eu não estou nada bem. Acho que estou ficando resfriado. Estou com uma dor de cabeça. Estou com calafrios. O Vincent vai me levar para casa. Mas eu quero que faça uma coisa para mim, Amanda. Vão entregar um pacote hoje ao 12h. É uma encomenda importante. Quando chegar, quero que você tire pessoalmente da caixa e coloque no cofre, está bem? Eu não sei a combinação, senhor. Não precisa saber, Amanda. Olha, o cofre está aberto. Só precisa colocar lá, fechar a porta e girar o disco, capiche? Queria 1 ou 2. Seu idiota! Senhor Santoro. Senhor, tem uma outra coisa. O que é? É que eu espero... que o senhor melhore logo. Tá. Eu também, patrão. O que você aprendeu a ser desastrado? Você é impressionante. Avaliação de corridas, vários com armação. Olha só, nós temos só 10 minutos para receber o prêmio e jogar tudo no último páreo. Vamos lá, vamos! Oh, você disse que a gente parava quando ganhasse a grana. Houve uma pequena mudança de planos, Amanda. Alan, conseguimos o que viemos fazer aqui. Não vamos forçar a sorte. Querida, meu chuchuzinho, meu docinho, há 4 nomes marcados aqui. 3 deles chegaram em primeiro lugar. E isso não tem nada a ver com sorte. Tá, eu confesso que o último com certeza vai ganhar. Amanda, por favor, eu fiz as contas. Olha, com essa grana, em menos de 15 minutos, nós dois vamos ficar milionários, milionários. Milionários? Multi. Não. Amor, olha só, olha, você não quer ser milionária, hein? Não, eu quero sim! Então vamos lá, vem. O que deseja? Assim, nós queremos apostar 250 mil no Horse Central. Pra ganhar. E foi dada a largada. Experimente lá na frente. Horse Central, cavalinho! E Horse Central, número 6, continua na frente. Meu Deus, eu sei que não acredito em você, mas se fizer esse milagrezinho... Eu prometo que... Continua em primeiro lugar. E esse consegue... Vai. Vai, número 7 da sorte, vai! É isso! Conseguimos! Rossi se tropeça! Ele parece estar bem, está de pé, mas Lancharp vence a corrida! Você tem ideia do que a máfia faz com pessoas como nós? Uhum. Você tem ideia?
Onde você foi nos meter? Não vem dizer que eu meti você nisso. Você que quis apostar no último páreo. Lembra dessa parte? É? Eu? É, você! Pois é. Não fui eu quem ligou sugerindo aquela ideia. Ou por acaso foi, hein? Alan, o que, que a gente vai fazer agora? Saia. O quê? Saia. Aonde você vai? Quanto menos você souber, melhor. Alan, eu acho Amanda, que você... Amanda, eu só... Por favor, quando você acordar amanhã, eu quero que vá trabalhar como se nada tivesse acontecido. Ah, não. Eu não vou voltar mais lá, não mesmo. Amanda, você quer me ouvir pelo menos uma vez? Tá. Eu sei muito bem o que eu estou fazendo. Ele enlouqueceu de vez. Ai, o que que eu tô fazendo? Ah! Desculpe se te assustei. Com licença. Parece que o incêndio começou quando explodiram o cofre. Vamos para lá. Teremos que fazer uma investigação completa. Senhor Santoro, preciso que o senhor faça uma relação completa de tudo que estava no cofre. Vou fazer. Alan é um gênio. Bem, vamos começar fazendo isolamento de toda a área. Sim, senhor Santoro. O que aconteceu? Apenas um pequeno revés. Vamos demorar para colocar as coisas no lugar. Por que não tira o resto da semana de folga? Ah, se o senhor quiser, mas que coisa horrível. Você e o Al precisam de uns dias de folga juntos, não? Alan, ele detesta ser chamado de Al. Não sabia que sabia o nome dele. Faz parte do meu ramo. Saber das coisas. Bom, eu sinceramente espero que encontre quem fez essa coisa terrível. Encontrarei. É claro. Então tá. Eu vejo o senhor na semana que vem. Amanda. Sabia que eu mandei instalar câmeras de segurança 24 horas por dia, não sabia? Eu entendi porque você acabou com o escritório do Santoro, mas precisava quebrar tudo aqui. Não fui eu que quebrei. Alan, o que, que foi? Não! O Santoro sabe de tudo. Ele mandou o capanga dele, o Vincent, para procurar pelo Digueiro. Pelo Digueiro? Digueiro. Pelo quê? Pelo dinheiro. Bom, nós não estamos mais com ele. Você contou tudo para ele? Não, tá maluca? Já estaríamos os dois no fundo do lago Midi se soubessem disso. Nós temos que ganhar tempo até que... Até que o quê? Alan, eu não consigo nem pagar o carro. Como é que eu vou arranjar 250 mil dólares? Eu não sei. Eu não sei. Nós temos até sexta-feira. Então a gente está totalmente frito. Frita mesmo. Eu vou para Flagstaff. No Arizona? Eles dizem que ele vale milhões. Milhões? Espera aí, milhões? Milhões? Tá bom. Onde é que está esse seu avô e por que você nunca me falou dele antes? Ele está em Flagstaff, no hospital para veteranos. Ele poderia ficar em outro lugar se quisesse, mas quer ficar perto dos velhos companheiros da Marinha. Minha mãe vive falando para eu ir visitar ele. Eu acho que ele tem problemas de saúde. Amanda, Flagstaff? Isso é ruim. O Vincent me avisou do que iria acontecer com a gente se tentássemos sair da cidade. Se você tiver uma ideia melhor, eu estou prontinha para ouvir. Não.
Não tem problema. Você vai lá e pede um adiantamento da herança da família. Alan, há uma grande chance de que ele não me dê o dinheiro. Que nada. E deixar que algo de mal aconteça com a netinha linda e meiga dele, duvido. É que ele virou religioso e não vai gostar se souber que o dinheiro dele vai pagar uma dívida com a máfia. Não, espera aí. Isso é perfeito, é perfeito. O fato de ter se tornado fanático religioso significa que está ficando um velho de miolo mole, não é? Então, quando foi a última vez que você viu o velhinho? Quando tiramos essa foto. Que pena. Divirta-se. Nathan Tucker. Qual é o quarto dele? Quarto 315, é logo ali. Vovô? Vovô? Sou eu, Amanda. Eu tenho pensado tanto no senhor. Tanto, mas tanto. Não fale. O senhor não sabe o quanto eu amo o senhor, mas amo muito mesmo. Senhor Tucker? Senhor Tucker? O que é? Tem uma pessoa procurando o senhor. Mandei para o seu quarto. Ah, muito obrigado. Eu já vim visitar o senhor tantas vezes, mas eu acho que o senhor nem se lembra. Oi. Eu estou fazendo uma visita para o meu avô, então se nos der licença... Seu avô? Tem certeza? Tenho. Então, é neta dele? O senhor é muito curioso. Será que pode nos deixar a sós, por favor? Então... Os dois são íntimos. Somos? É que não estou lembrado dele ter mencionado... Nós somos muito, muito próximos. E se não sair, eu vou ter que chamar uma daquelas enfermeiras grandonas fortes lá fora para tirar o senhor daqui. Nossa, que milagre. Isso é que é milagre. Depois de tantos anos de ele e Hilda tentarem ter filhos, de repente o velho Arnold ganha uma neta. Arnold? Ah, por que foi estragar tudo, Nate? Estava apenas começando. O quê? Eu posso ser seu avô quando quiser, minha linda. Quer dizer que... Minha jovem, eu acho que você e eu precisamos conversar. Eu não tenho desculpa por não ter respondido as suas cartas nem ligado esse tempo todo. E para ser muito franca, nós nem estaríamos nos falando agora se... não fosse eu estar precisando de 250 mil dólares e preciso agora. E além disso, a não ser dizer que é uma questão de vida ou morte, eu não posso nem lhe dizer para que é. Oh, meu Deus. Olha... me desculpe por ter usado seu tempo. Amanda. Já que é uma questão de vida ou morte... jamais vai se arrepender disso. Mas com uma condição. Ele quer levar você para pescar? Eu sei que é louco. Você acredita nisso? Não pode retirá-lo da instituição. Ah, eu posso sim. Por favor, me escute. O estado do seu avô precisa de cuidados médicos constantes. Alan, eu tenho que desligar agora. Eu ligo quando voltar, tá bem? E eu não pode usar este telefone para conversas particulares. Eu preciso fazer mais alguma coisa para que ele seja liberado? Que tal um atestado de óbito? Eu agradeço pelo que está tentando fazer, muito mesmo. Mas que mal pode fazer um passeio até o açude de pesca mais próximo? Até logo. Vamos? Até mais.
isso aí. Cá estamos nós. Vamos pescar. Vai ser muito divertido mesmo. O que estamos fazendo aqui? Você disse que queria pescar. Eu trouxe você para um açude de pesca. Que açude que nada. Pelo que vejo, as pessoas não andam só pescando por aqui. Eu acho que uma atitude mais positiva a respeito faria a coisa até divertida. Se nós formos nos inscrever... O trato era para irmos até o lugar da última vez em que estivemos juntos. Está bem, mas vamos trazer essa ideia um pouco mais para a realidade. Exatamente como antes. Olha, eu acho que não é preciso reviver as coisas assim de forma tão literal. É assim se você quiser um quarto de milhão de dólares. Então, da última vez em que estivemos juntos, entramos no carro e fomos até o meu local de pesca favorito, em Redemption, Montana. Ah, que isso, Nathan? Em Redemption, Montana. Olha só o que está dizendo. Nathan, por favor, não pode estar falando sério. Em Redemption, Montana. Montana? Em Montana. Em Montana? Não, não vai dar, Amanda, não. Não, não aconteceu nada. Só o Vincent me avisou do que iria acontecer se alguém por acaso saísse da cidade. Atravessar a fronteira para o Arizona é uma coisa, mas Montana, nem pensar. Não, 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 Amanda, não, não, escuta. Está tudo sob controle aqui. E eu digo que você absolutamente não vai, não vai. Obrigado por visitar Flagstaff, Arizona. Embora eu não goste dessa música agitada, eu vou suportá-la, desde que possa ouvir meia hora do meu programa favorito todos os dias. Olha aqui, antes de prosseguirmos, eu acho importante esclarecermos algumas outras coisas. Primeiro, os termos do nosso acordo são de ir de carro até Redemption, em Montana, para pescar e apenas uma vez no lago. Nada mais, nada menos. Você está entendendo? Eu preferia que parasse de me chamar de Nathan e me chamasse de Volvo. Segundo, quando do cumprimento do referido acordo, a quantia total de 250 mil dólares será transferida para a minha conta. Por que não ultrapassa o carro que está na frente? Terceiro, não haverá atrasos. É indispensável que eu cumpra minha parte do acordo e que o dinheiro seja transferido para minha conta na sexta-feira. É melhor prestar atenção se quiser fazer a próxima curva. Rota histórica. Próxima saída. A interesse do mal não passa pelas coisas boas. A velha 190 é muito mais pitoresca. Será que ouviu alguma coisa do que eu disse? Nada de turismo. Não se preocupe, é um atalho. A interestadual é mais longa para poder passar pelas cidades principais. Uhum. Você tem certeza? Tenho certeza, sim. A velha 190 é uma linha reta direto para o céu. Vai nos poupar muito tempo. É muito mais pitoresca. E você ainda chama isso de atalho? A gente está aqui esperando essa tropa molenga há mais de uma hora. São 6 horas, Nathan. 6 horas? Eu não sabia que era tão tarde. Oh, obrigado, querida. Eu quase ia perdendo meu programa de rádio. Ah. Senhoras e senhores, esse é o dia da decisão. A pregação diária da Associação Evangélica Billy Graham. Hospedagem. Domineiro. Alan, sou eu. Desculpe por ligar tão tarde, mas graças ao velho eu tive uns contratempos. Inclusive tive que passar as últimas 2 horas seguindo um caminhão de aves. Estamos indo pela antiga rodovia 190. Devemos chegar em Vernal no Utah, lá pelas... Ah. Não dá tempo para tomar café sentado. Temos que cumprir o cronograma. Espero que goste de café preto. Perfeito. Eu jamais entendi por que as pessoas gostam de estragar um bom café com toda aquela melé.
mandar lavar o carro e encher o tanque. Amém. Desculpe, disse alguma coisa? Não, nada. Quantas vezes a sua religião exige que reze assim? Isso depende. De quê? Ah, se eu estiver sacrificando a carne pessoalmente... Oh. Eu geralmente faço isso no altar de rochas, mas não encontrei pedras por perto. Estou brincando. Então é só antes de cada refeição ou não? Você pode não entender isso muito bem. Mas não é que, de fato, eu tenha que orar. Eu oro porque eu tenho uma relação com Deus. Eu gosto de trazê-lo para todas as partes da minha vida. Uma relação com Deus. Qual é a graça? Nada, é que... Eu acho que parece meio irônico, sei lá. Irônico? Como assim? Me diga, por que irônico? Tá bem, vamos lá. É que meu pai me disse que... Você era tão ocupado com a sua carreira de militar e com o negócio de petróleo da família que ele mal conheceu você. Ele disse que provavelmente tiveram 5 conversas durante toda a vida e isso só aconteceu quando ele se meteu em confusão. Então eu achei um pouco estranho ouvir você dizer que tem uma relação íntima com alguém. Nathan, desculpe, eu não quis magoar você. Tudo bem, eu mereço isso. Não merece, não. Me desculpe mesmo. Seu pai exagerou um pouquinho, mas não foi muito longe. Eu não fui um bom pai quando tive a chance de ser. Você não imagina quanto eu daria para voltar atrás. Olha só, Nathan, nós temos um longo caminho pela frente. Que tal se a gente só falasse do presente? O que você acha? Ah, claro. Tá bem. Vamos falar sobre você. Você tem um namorado, é? Ah, é claro que eu tenho. O nome dele é Alan e ele está estudando para contador. Alan, você acha que vai se tornar alguma coisa séria? Já se tornou. Começamos a morar juntos há 1 ano. 1 ano é um bom tempo. É. Mas não se preocupe, a gente vai acabar casando. Mas até o Alan se estabilizar, só estamos... Dormindo juntos. Olha só, eu não gostei do jeito que falou. Será que você acha que é imoral, por acaso? Bem, é... Mas não é que eu esteja querendo julgar você, Amanda. É que, é... Eu fico preocupado. Preocupado? É, preocupado. Olha só, que tipo de segurança você pode ter a respeito da seriedade do compromisso do rapaz? Suponhamos que acabem tendo um filho. Eu não confiaria num homem que colocasse você numa situação assim. Não? Confiar no Alan? É, senhor Santoro, senhor, é, o motivo pelo qual eu vim aqui hoje de manhã foi... Amanda saiu da cidade. O quê? Foi sim, eu disse para ela não ir, mas ela foi assim mesmo. E eu pensei que o senhor devia saber que eu não tenho nada a ver com isso. Eu nem mesmo sabia que ela tinha roubado o seu... Ela levou o meu dinheiro com ela. Dinheiro? Mais ou menos. Bom, de uma certa forma, eu... Eu quero que a encontre. Sim. Eu quero que traga lá para cá. Sim. Agora. Tudo bem, tudo bem. Senhor, não... Não precisa ficar zangado comigo, porque acontece que eu vim aqui de livre e espontânea vontade para... Você acha que eu estou zangado? Um pouquinho. Acha que isso é zangado? Sim, só um pouquinho. Eu vou lhe mostrar o que é ficar zangado! Pode desligar agora, senhor. Olha, eu já vi o suficiente. E aquele quadro eu posso substituir. Eu juro. Vai substituir um Gustavo V não original? Bom,
não era tão bom assim. Eu posso até lhe arranjar alguma coisa melhor. Então, então... Vincent, o olho direito. Olho direito? Direito? Isso é algum código? Vincent? Ah! Posso ser velho, mas eu não sou surdo. Aposto que seus pais também não apreciavam seu gosto musical na época. Eles não gostavam muito de boogie-woogie, mas eles gostavam de Glenn Miller. É claro que era uma época em que a música tinha melodia. Tá bem, entendi. Eu acho que estou ficando velha também. Acontece nas melhores famílias. Olha essa. Tem alguma coisa contra a música sertaneja? Eu sempre tive uma queda por uma boa música sertaneja. Então vamos ficar com ela. É isso aí. Here we are, riding along. We ain't got much, but this is song. One thing that we both agree. I need you. Santoro, estamos prontos para decolar. Tem certeza de que sabe o paradeiro dela? Ah, eu tenho sim. Ela deixou um recado na secretária dizendo que estaria em Vernal e Utah hoje à noite. E se me deixar acrescentar, eu devo dizer que não irá se arrepender de me dar essa... Cala a boca! Não interprete mal a minha bondade como sendo fraqueza. É, tudo bem, não tem problema, senhor. A minha mãe também sempre me mandava calar a boca. Está bem, Al. O Vincent vai com você para ter certeza de que o trabalho será feito. Acredite, senhor. Quero ouvir boas notícias dos dois dentro de algumas horas. Capiche? Ah, não se preocupe com isso, senhor Santoro. Eu não vou decepcionar o senhor. Cara, só dá para levar duas malas de mão. Adeus, senhor, adeus. Anda logo. Ai. Ui. Ah, como é lindo isso aqui. Ai, é mesmo. Mas o tempo está passando e eu acho que está na hora da gente voltar para o carro. Fique calma, mas está quente. Estou queimando, você não está? Eu estou mesmo. Ah, que calor. Nathan. O que é? Que é isso? Que é o quê? Isso aí no seu peito. Isso? É por isso que eu tenho que tomar essas pílulas. Então você fez uma cirurgia de coração e eu estou deixando você se entupir de comida gordurosa. Não, não, não é assim. Minhas artérias não estão entupidas. Estão apenas endurecidas. Eu tenho um aneurisma de aorta. É como se a parte externa tivesse aberto e eu tivesse uma bolha, como se fosse um pneu furado com o ar querendo sair. Sabe do que estou falando? Então eles consertaram? Eles tentaram, mas... A abertura estava muito perto do coração. Então não há nada que possa fazer a não ser me mandar tomar remédios para afinar o sangue. Então a enfermeira não exagerou. É, mas dizem que pode estourar a qualquer momento. O quê? Ora, não esquenta. Nathan! Estou pronto. Como pode ser tão... Querida, é o senhor. Ele me dá paz. Eu não vou dizer que gosto de ter esse mal, mas pelo menos eu sei para onde vou... Quando esse velho corpo se cansar. O que, que é? Para lembrar de tomar o remédio? É a minha vitamina espiritual. 6 horas. Vamos voltar para o carro, filhota. Tá legal. Escuta aqui, você pediu para ter este carro? Pedi sim. A família tem vários espalhados pelo país. Esse é o último do Oeste que tem um rádio toca-fitas com 8 faixas. Eu não vejo uma coisa dessas desde... Os anos 70. Isso. Foi quando trocaram por aqueles cassetes pequenos nojentos. O que, que tem aqui dentro? Não. Não mexe, não. Não mexe aí. David Cassidy. Também gosta de David Cassidy? É, e mais as coisas que cantava na família do Remy. Claro! Olha só isso! O melhor da família do Remy! Eu lembro de todas essas músicas. Quer saber? Minha mãe me levou para assistir a família do Remy num show. É?
E ele apareceu ao vivo no palco. A gente se sentou na primeira fila. Eu não acredito nisso. Ei, sabe o que eu quero ouvir? Acho que eu amo você. Eu acho que amo você, com David Cassidy. Olha aí, desculpe por ter batido em você. Eu espero que não tome como coisa pessoal. Foi apenas uma... Tá falando comigo? Você está falando comigo? Eu sei, é brincadeirinha, brincadeirinha. Estou só brincando, eu sei que é seu trabalho. Olha, eu assisti muito filme italiano e por isso eu entendo muito bem o seu dialeto italiano. Capisce? E por falar em trabalho, é melhor passar o plano de novo. Ah, é? Claro. Vejamos, a Amanda não deve ter chegado ainda, então que tal se a gente ficasse parado na estrada que entra na cidade esperando até que eu veja o Fusca dela, hein? Acho bom. É. E tem mais uma coisa. Agora que somos amigos, não significa que eu não vá bater em você se tentar alguma gracinha. Capite? Vernal, Utah. Que Deus o abençoe enquanto tentamos estimular você a se decidir a seguir Cristo hoje. Então, Jesus vai voltar. É isso? Isso mesmo. Por que ele vai querer fazer isso? Como assim? Se ele já veio aqui uma vez e foi crucificado, por que ele vai querer voltar? Quando ele voltar, as coisas vão ser diferentes. É mesmo? Por quê? Ele vem para o julgamento final. Você deve se preparar para se encontrar com ele nesse papel. Eu não sei o que vou enfrentar. Eu não sei o que está acontecendo. Eu tenho muito em que pensar. Eu acho que amo você, então do que tenho medo, de que não tenho certeza, de um amor que nunca tinha cura. Ela. Fique por perto, mas olha, não chame muito a atenção. Quero falar com ela sem que o velho note. E quando foi que eu chamei a atenção? Já volto, tá bem? Tá bem. Pode encher. Tá. Para! Vai logo, ela é sua namorada. Vai lá. Amanda? Querida, sou eu. Abre a porta. Amanda, sou eu. Abre essa porta. Docinho, deixa eu entrar. Por favor. Tem um homem esquisito olhando as mulheres no banheiro. Amanda. Docinho, sou eu. É um tarado nojento. Ei, cara, sai daí. Não é o que tá parecendo, viu? E nunca mais faço isso. O que aconteceu? Não foi nada, querida, só um pobre homem confuso. E vamos, que eu já estou farto desse lugar. Boa ideia. Alan. Então, como é que é? Um momento. O Sr. Santoro quer falar com você. Comigo? Ah, é? Oi. Alô, oi, Sr. Santoro. Vocês estão
Ah, não, senhor, estamos nos dando muito bem. Ah, é? Quer dizer, nós estamos fazendo o trabalho. Então me conta tudo, anda. A gente acabou de ver a Amanda. Vamos, fala. Mas para ser sincero, Então, fala agora. Eu ainda não pude falar com ela, mas isso é só uma questão... Fala agora! Tá, tudo bem, eu vou falar com ela, sim. Mas é que o... o engraçado... é que ela foi embora da cidade. O quê? Como é que ela foi embora? Não, eu não sei exatamente para onde ela foi, mas isso é... O quê? Senhor Santoro, por favor, senhor Santoro, se o senhor parar de gritar por dois segundos... Olha, senhor, se me deixar falar, eu acho que o senhor está esperando demais desse nosso plano. Chama o Vincent. Tá bom. Ele quer falar com você. Alô? Vincent. Sim. Orelha direita. Ah, eu estou anotando. Não se preocupe, senhor Santoro. Estou com tudo sob controle aqui. Tá bem, tchau. Eu não acredito que você bateu em mim, Vincent. Também me sinto péssimo. Vem cá. Dá uma olhada para ver como é que ficou. Eu acho que está tudo inchado. Dá uma olhadinha, tá? Então, como é que está? Ah, tá tudo bem. Tudo bem. Não. Como é que eu vou dizer para o cara que está tudo bem aqui? Nós nem sabemos para onde eles foram. Eles não vão muito longe. Eu acho que erramos depois que passamos por aquele túnel. Então onde estamos? Em algum lugar entre acho que nos perdemos e estamos definitivamente perdidos. Não ensinaram você a ler mapas quando era militar, não? Ah, claro, ensinaram. Entre as batalhas, durante o tempo livre, a gente sentava para ler o mapa de Utah. Ai... E também não te ensinaram nada sobre motores de carro quando estava na marinha, não é? Não, lamento que não. Estávamos lutando contra os alemães, lembra? Claro. Pois é. Oh, por favor. Pega. Pare. Não vai adiantar. Por quê? Olha, é açúcar. Açúcar? Eu encontrei na entrada da gasolina. Não havia nada quando eu fui abastecer o carro. Alguém deve ter mexido no nosso tanque de gasolina enquanto eu tentava afugentar aquele tarado. Ah, eu sei, no posto. Então era o Vincent no Cadillac. Mas quem é esse tal de Vincent? Nathan, acho que preciso lhe contar umas coisas. Agora que estão atrás de nós e nossas vidas correm perigo... Tem alguém atrás de nós? Eu acho que é justo lhe... Nossas vidas correm perigo? Bom... eu acho que sim. Então, com certeza, temos que ter uma conversa. Tá. É mais ou menos isso. Eu sei que devia ter lhe contado tudo desde o início. Por que não contou? Tive medo que não me ajudasse. Medo que me julgasse, que não me acolhesse. Amanda, todos nós cometemos erros. Eu cometi muitos durante minha vida. Mas agora eu cheguei a um novo patamar. Nos últimos 3 dias, eu perdi simplesmente 250 mil, o meu emprego, provavelmente meu namorado, e a maior parte de minhas posses foi destruída. E agora você e eu estamos perdidos no meio do deserto de Utah com um grupo da máfia se aproximando de nós. Ah, não é tão ruim assim. É mesmo? Então me diz, o que mais poderia dar errado? Bem, eu acho que mais nada. Entre no carro e coloque enquanto o outro. Vamos. Está engatado em drive. Agora saia do carro, saia agora. Saia, desligue, saia do carro. Saia. Saia, não vou repetir. Saia do carro. Nada, saia do carro agora. Saia. Nathan.
Vini, você sabe como eles conseguem mandar as coisas para as outras partes? Não. Eu também não. Você está com mostarda aí na boca. Tá aí, ó. Eu posso limpar um pouquinho? Posso? Ei. Ah, tá, tudo bem, desculpe. Quem é mesmo que a gente está esperando? Frank Pelev. Ele é da faxina, dessa parte do país. Da faxina? Sabe como é? Quando as coisas ficam meio sujas, ele vem e limpa para você. Consegue seguir qualquer um. Eu não sei, não. Isso é mesmo necessário, Vini? Não se preocupe, ele é muito bom. Bom? Bom? Em que sentido ele é bom? Olha aí, olha aí. O Frank chegou. Hã? Tá. Tá. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Um faxineiro profissional. Você quase me enganou, Vini. Essa foi muito boa. 1-0 pra você. Você acha engraçado? Tô falando sério. O cliente de quem sua namorada roubou é uma figura muito importante em Nova York. Se não devolverem a grana logo, a reputação do Santoro pode ser afetada. E ele não quer se arriscar. Tá. Não tem ninguém aqui, Vini. É, as pessoas que jogam são assim, difíceis de serem vistas. Mas não vai ofender o cara. Oh, desculpe, Frank. Onde você estiver? E aí, Frank, como é que está? Ah, é, Frank. Frank, é o seguinte, eu tenho um bom trabalho para você. Por que você não limpa meu carro, Frank? Ah, não. Não, não, não. Desculpe, Vini. Eu não caio nessa. Ninguém é tão bom. Desculpe. E aí, Frank, conhece essa região melhor do que eu. Para onde vamos? Ele é bom. O melhor. Frank, vamos seguir por aqui e você vai me dando as dicas. Ui. Eu não acredito que eles nem pararam para ver se estamos bem. Um trem pesado daqueles demora 1,5 km para parar. O que sobrou do seu carro deve estar na próxima cidade a essa hora. Você ouviu isso? Era um lobo. Um coiote. Eles raramente atacam. E só andam em bandos. Em bandos grandes. Não se preocupe, estamos bem. Além do mais, tem um amigo que mora na fronteira com o Wyoming. É. Como é que você acha que vamos chegar ao Wyoming? Andando? Afinal, nós estamos no meio do nada. Quando alguém encontrar a gente, os coiotes já terão nos devorado. Qual é a graça? Você provavelmente não lembra, mas da última vez que acampamos, você também teve medo. O que fez para me acalmar? Eu mandei você se sentar, relaxar e conversamos sobre as estrelas. E funcionou? Quando você era pequena, eu lhe contei que cada uma das estrelas lá em cima era como um grande sol. E que se uma delas se apagasse agora mesmo, nós continuaríamos a vê-la por mais 7 anos. Eu lembro disso, porque a luz leva esse tempo para chegar aqui, né? Exatamente. É por isso que não estou preocupado. Por causa das estrelas? Isso funcionou quando eu era criança, porque eu ainda estou com a sensação de que estamos fritos. A vastidão do universo é incompreensível. Apesar de que os salmos digam que os céus são um trabalho delicado dos dedos de Deus. Amanda, se ele pôde criar todo o universo num dia, eu acho que não vai ter dificuldades em nos tirar dessa enrascada. Ó Senhor Deus, Criador de tudo, nós lhe agradecemos que, apesar dessa grandiosidade de sua criação, o Senhor tenha escolhido nos amar acima de todas as coisas.
Nós oramos agora por sua proteção e por seu amparo. Amém. Ai, eu não acredito. Obrigado, senhor. Obrigado. Oi, pessoal. É, Frank? É, senhor Pelev? Senhor? Sabe... Eu só queria dizer que não acho que sejam necessárias armas, porque a Amanda é uma mocinha muito, muito doce e muito inocente. O máximo de que ela pode ser culpada é de não ter bom senso. É. Bom, e se o truque do Vincent na gasolina deu certo, ela deve estar agora no meio do deserto, com frio, perdida, sozinha e com muito, com muito, muito medo. Jesus é o Senhor. Perdoado. Que sorte a nossa vocês aparecerem assim. O cara do trem mandou a gente para ver se todo mundo estava bem. Ele me disse que da próxima vez que ficar sem gasolina, escolha um veículo menor do que um trem para empurrar você até a cidade. Eu disse que alguém estava cuidando de nós. Jesus, Satanás é um vagabundo. Me siga! Não se preocupe. O bom e velho Charlie vai dar um jeito. Ele sempre estava lá quando eu me metia numa encrenca. Vocês se conhecem há muito tempo? Desde o primário. Na adolescência, a gente envenenava os carros velhos juntos. E na guerra, lutamos no mesmo batalhão. Até saímos com a mesma garota, uma vez só. Por que uma vez só? Charlie não conseguiu mais sair com ela depois que eu a pedi em casamento. Charlie namorou a vovó Rose? Foi. Mas não fale nada. Ela deu um beijo de boa noite nele no único encontro e ele vive me enchendo com isso. Olá, viemos para falar com Charlie. Charlie Baxter. Ele mora aqui, não mora? Ah, não. Você sabe para onde se mudou? Eu só espero que tenha se mudado para um lugar perto. O Charlie morreu. Amanda. Amanda! Ninguém pode ter sobrevivido a isso. O velho e a garota ainda estão vivos. Eles foram pegos por dois motoqueiros. Um deles estava com a roupa de couro preta e montado numa Road King. E o outro estava numa motocicleta prateada, com chamas azuis desenhadas por todo o tanque. Foram para o norte. Vamos. É incrível! Como ele consegue saber de tudo isso através de uma simples palavra? Eu não disse que ele é um profissional. E além do mais, ele ouviu os motoqueiros ali dizendo que os pegaram. Ai, que lugar mais lindo, Marilyn. Eu fiquei morando aqui desde que ele faleceu. Já faz quase 6 meses. Só pra... cuidar das coisas, até que o novo dono se mude. Obrigada.
Poxa, eu queria ter mais para oferecer. Você sendo amigo do tio Charlie e tudo. Marilyn, você foi muito gentil conosco, mas temos que pedir um favor. Precisamos de uma carona até a cidade. Mas é claro. Mas tem uma coisa. Eu não sei se lhe interessa, mas o tio Charlie tinha alguns carros antigos no celeiro. Se conseguir que algum deles pegue, você pode levar. Oh, claro. Obrigado. Olha só que lugar. Será que algum deles ainda anda? Ah, Charlie jamais me deixou na mão. Vamos ver o que há aqui. Ah, olha só pra isso. Ganhamos o dia. Um Plymouth Barracuda 1971 em perfeito estado. Alguns dizem que ele tem goela larga. Mas eu prefiro dizer que eles são a mistura americana entre força, desempenho e perfeição. Não precisa fazer nada, só me deve a gasolina. Tá bem, está ótimo. Aqui está. Onde está meu cinto com dinheiro? Ah, Nathan, acho que você deixou no outro carro. É, eu acho que sim. Também não havia muito, só o dinheiro para a viagem. Você paga a gasolina e eu te pago assim que encontrarmos um banco. É, claro. Que cartão o senhor aceita? Ah, nós aceitamos todos eles. O meu cartão do Reino Feliz. Não. Queremos algum cartão de crédito com gota conjunta. Frank acha que ele já deve estar num carro novo. Vocês alugam carro em locadoras? Não, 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 não. Nós não costumamos. Será que isso serve? É, isso serve. Não serve, Frank? Tá tudo bem, Frank? Tudo bem, hein? Ele nunca responde? Aham. Isso mesmo. Não esquece, fala só o que dissemos. Escuta, eu acho que o meu cartão de crédito foi roubado e eu queria saber se houve algum registro eletrônico de ter sido usado hoje. Tá, ele está vendo. Hã? É sério? Legal. Legal, obrigado. Obrigado, tchau. Acertamos. Foi usado há menos de 10 minutos numa cidade chamada Great Bluff, Wyoming. Bem-vindos a Grey Bluff, Wyoming. Ai, ai. Anda, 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 anda! Vou pôr o cinto. A que distância deve estar da gente? Como é que eu vou saber, cara? Essa lata não anda mais depressa, não? Por que não me disse que sabia dirigir? Não estávamos nesse tipo de carro antes? Entendi. Olha, eu vou tentar dormir um pouquinho, tá? Você vai ficar numa boa? Vou ficar bem. Obrigada, Nathan. De nada. Não, eu estou me referindo a tudo. Você salvou minha vida ontem à noite. Para dizer a verdade, só estava tentando pegar o meu cinto com o dinheiro. Teve um momento que eu senti aquele trem passando por cima de mim. Eu pensei que fosse o fim. Ei, não há garantia de vida para nenhum de nós. Eu não entendo isso. Como consegue viver sabendo que a qualquer momento... Posso descarrilar? Estamos todos em trilhos semelhantes. É apenas mais fácil ver o final dos meus. Mas você está tão... em paz. Como é que você consegue isso? Estou pronto. Quando eu me puser diante de Deus, eu sei que todos os meus pecados serão perdoados e eu serei bem recebido em casa. Por causa do sacrifício de Cristo na cruz, eu não apenas não tenho medo da morte, como finalmente terei a chance de conhecê-lo e de agradecê-lo pessoalmente. Amanda, se nada mais tirarmos desse tempo que passamos juntos, eu só oro para que você pense seriamente se está preparada para estar diante de Deus. Eu tenho dificuldade de me olhar no espelho. Eu não gosto nada do que eu vejo. Então imagine o que eu vejo. Com 75 anos, todo gordo e enrugado. Você é a pessoa mais linda que eu já conheci, Nathan. Por dentro e por fora. Ouça, esta é a Bíblia que levo comigo por toda parte. Eu quero que fique comigo.
Tem certeza disso? Tenho, sim. Eu acho que ele fará muito bem. Ali, ó, são eles. O quê? Anda mais depressa. Anda, anda, anda. A gente tá sozinho. O quê? Cadê o meu docinho? Cadê meu docinho? Eu acho que é aquele tarado. Me corta aí, coroa. Cadê meu docinho? O que você tá fazendo? Fica vendo. Fique abaixado. O tarado está no carro e trouxe uns amigos com ele. Quê? Três caras no Cadillac estão atrás de nós. Ai, Nathan, é o Vincent. Consegue se livrar deles? Não tem problema. A gente quase pegou o cara. Ele tá indo embora. Sai, só porque alguém escolheu uma lata velha com oito faixas. Nem fala isso. Bom, pelo menos o Santoro não vai poder me culpar por isso. E se ele perguntar, eu vou contar sobre o David Cassidy. Olha, você também gosta dele. O quê? E Frank, ele até sabia cantar as letras todas. Mas eu não sabia, não. Só porque ele me ensinou. Frank, esse cara tá mentindo. Olha aqui. Fique sabendo que ninguém vai ao show comigo. Eu vou sozinho. Ah, tudo bem, pode deixar. Talvez eu vá sozinho mesmo. Eu vou levar a minha mãe. É, vai lá com a sua mãe então. E quer saber? Eu sempre gostei muito mais do Sean Cassidy mesmo. Não diga isso. Ei, Frank, onde é que você vai? Aqui, a estrada principal fica ali. Frank. Isso, gente. Eles estão na estrada principal. Não, estão perto. O Frank já sentiu. Sentiu o quê? A coisa. Continue. Tá legal, Frank. Espera aí. Tá legal. Tá legal. Continue. Onde é que ele tá indo, hein? Comprar um hambúrguer, sei lá. O cara é um gênio, é como um mágico. A gente não pergunta e ele não conta. Eu acho esse cara maluco, Vini. Eu preciso da sacola vermelha. Nathan, você tá bem? A sacola vermelha, por favor. Ai, meu pai, seu remédio. Eu estou bem. Fique abaixado. Eu posso ajudar? Eu estou bem, fique aí. Eu tô falando, é uma caçada sem fim. O velho tá fugindo. Pare de se preocupar. Frank sabe pra onde ele vai. É um dom. Um dom? É, sabe como é? É uma coisa que não se adquire. Nasce com a gente. Tempo, filho. Charlie e eu corríamos pelas trilhas. Rápido assim? Bem, não estávamos fugindo de pistoleiros tarados da máfia naquela época. Quem está nos seguindo é bom mesmo, mas desde que fiquemos na estrada aberta... Ai, cuidado! Legal. Ha ha ha!
fazer? Amanda, eu estou tentando cuidar de você. Fica abaixada, fica abaixada. Toma. Ai, ai, que é isso? Eu não posso, eu não quero. Não estou pedindo que atire ninguém. Apenas mostra pra ele que você está disposto. Além do mais, acho que vai querer se vingar dele por ele ter chutado você no posto de gasolina. Vamos, vamos lá. Não seja covarde. Tá bom, chega bem perto, bem perto. Que tá vendo? Fique abaixada! Alô, vovô! Encosta aí, vai te dar mal. Docinho? Ai! Docinho, vou te mostrar o docinho. Ai, abelha! Ah! Não foi dos melhores, mas foi bom. Bem-vindos à Nova Fronteira, o melhor show que vocês podem assistir. E tudo isso acompanhado de refrigerantes e sanduíches deliciosos. Obrigada, pode descer agora. Eu estava tão errada sobre o Alan e tudo. Sinto muito, meu amor. Além de tudo, ele não sabe nem atirar. Eu tenho certeza que a gente vai ficar bem melhor depois de uma boa noite de sono. Afinal, amanhã é o nosso grande dia. Sabe, Amanda, levando em conta as circunstâncias pelas quais passamos, acho que seria bom desistir. Não seja bobo. Estamos a 65 quilômetros, você foi me viciando pelo caminho e agora nós vamos pescar. Quando foi a última vez que tomou seu remédio? Eu deixei no seu carrinho. Aspirina afina o sangue. Será que ajuda até chegarmos a uma farmácia? Tudo bem. Tá legal. Já volto, tá? É. São 7h50, senhor. Oi? Tem aspirina? Tenho. Ótimo. Aumenta o som, por favor. Claro. Está bem aqui. A polícia informou que os ocupantes deste Cadillac dourado atiraram no pneu de um caminhão roubado em represália por um ninho de abelha jogado dentro do carro deles. A promotoria local pretende fazer desses são cinco dólares. Um exemplo para o que a polícia denomina de atos de vandalismo gratuitos pelas estradas. Muito obrigada. Tenha um bom dia. Fique de bico calado. Se quiser ver o seu avô de novo, fique quieta. Vai sair comigo bem caladinha agora. Sorria para mim. Vamos. Não percam Pantheon enfrentando o Urso Pardo hoje, às 12h30. Podem ir entrando. Caverna de répteis. Nathan, você está bem? Estou ótimo. Embora não possa dizer o mesmo da companhia, há cobras demais. Eu jamais quis envolver você nisso, eu sinto muito. Eu também sinto, Amanda. Eu lhe dei todas as chances que podia. E você resolveu fugir e nos deixar nessa situação esquisita. Já chega. Tudo o que ela está devendo eu pagarei com prazer. Agora é tarde demais, vovô. Frank, acontece que a máfia do leste já ficou sabendo. E a perda monetária é insignificante em comparação com o dano feito à minha reputação.
E se quiser continuar no meu ramo de trabalho, eu tenho que dar um exemplo. Lamento. Eu não estou preparada para morrer. Devia ter pensado nisso antes. Nathan, o que eu quero dizer é que eu não estou preparada para ver Deus. Eu não estou. Abaixa a arma. Ela não está preparada. Lamento, mas eu não quero esperar até que ela esteja. Eu disse para baixar a arma! Nathan! O que houve? O que aconteceu? Espera aí. Dê um tempo para eles. O velho está indo mesmo. Nathan, seu coração. O que, que eu posso fazer? Fique perto. Frank, estão tentando fugir! Pegue! Vai! Frank, você acertou o recipiente das cobras! Aí vem o crocodilo! Doc! Vamos, vamos por aqui. Tenha cuidado. Ouça, Frank. Eu estou ouvindo eles. Estão aqui. Senhoras e senhores, o surpreendente Buck Phelan e seu urso pardo lutador. Vai, vai! Abre, abre fogo logo! Anda, Frank! Empurra! Abre! Abre logo! Abre essa porta! Polícia! Polícia, socorro! Eu só quero entender isso direito. Você devia 250 mil dólares para os caras e resolveu ir pescar com seu avô? É. Fui. Eu sei que pode parecer estranho, mas... Com licença, Sarah Tucker. Sou. Ele vai ficar bem? Seu avô ainda não recobrou a consciência. Estamos fazendo exames, mas acho que ele está por um fio. Estamos fazendo tudo o que podemos. Um homem com o histórico médico dele... Eu não quero lhe dar falsas esperanças. O remédio dele, se pelo menos não tivesse... Com ou sem remédio, um homem com o mal cardíaco que ele tem não devia ter se afastado do acompanhamento médico. Isso não deve ser surpresa para a senhorita. Eu falei com os médicos do hospital onde ele estava e disseram que eles lhe avisaram que isso poderia acontecer. Peço desculpas por perguntar, mas eu não posso entender o que a motivou a levá-la a sofrer esse tipo de risco. Ele só queria pescar. Entendi. Bom, eu encontrei isso num dos bolsos dele. Parece que é para a senhorita. Deixa eu cair isto. $300 mil. Parece ser um bom motivo. Não, não foi por isso. Não, não foi mesmo. Querida Amanda,
Como você está lendo esta carta, eu não devo ter chegado ao nosso encontro de pesca. Pelo que sinto muito. Você não deve se culpar de forma alguma. Foi uma escolha minha. Eu tive razões egoístas para fazer essa viagem. Eu quero lhe dizer que ela jamais teve a ver com a pesca em si. Depois de todos esses anos, eu queria ter uma ligação com minha única neta e felizmente partilhar com você o perdão e a paz que eu encontrei. Eu vejo para você. Mas se soubesse da verdade, se soubesse das coisas que eu fiz... Nunca é tarde demais. Se Cristo pôde me perdoar, fazer uma reviravolta em minha vida depois de tantos anos, então ele poderá fazer o mesmo por você. Se você deixar, essa é a minha oração. Como prometido, por favor, pegue o cheque em anexo. Gostaria que tivéssemos nos encontrado antes para que eu pudesse lhe oferecer mais do que isso. Seu avô, que a ama muito. Neita. Capacidade de qualquer homem. Cada um de nós é um pecador com uma natureza rebelde e egoísta, merecendo uma punição eterna. Mas as boas novas são que Deus ama você. Se humildemente confessar seus pecados e crer que o Senhor Jesus Cristo ficou em seu lugar na cruz do Calvário, se você se arrepender e seguir a Deus, você irá receber a vida eterna e terá a verdadeira paz que vem através do perdão de Deus. Onde quer que você esteja ouvindo a minha voz, aqui neste estádio, ou talvez no rádio do seu carro, Deus está chamando você esta noite. Talvez esteja fugindo dos pecados do seu passado, ou talvez lutando com a perda de um ente querido. Não importa o que tenha feito, não importa em que circunstâncias esteja lutando, Jesus Cristo é a sua resposta. E eu lhe pergunto agora, o que vai ser preciso para que Deus finalmente chame a sua atenção? Atenção. Eu não sei o que você quer com alguém como eu. Mas eu preciso do seu perdão. Obrigada por ter enviado Jesus para morrer por mim. Eu tornei minha vida um sofrimento. E eu quero agora assumir o controle. Eu quero encontrar a paz. Eu quero... ter o tipo de paz que Nathan encontrou. Por favor, esteja com Nathan. Por favor, meu Deus, atenda o meu apelo. Me deixe estar com ele mais uma vez. Ah, meu Deus. Nós dois precisamos de um milagre. Senhorita Tucker, está tudo bem? Eu estava só... Conversamos sobre isso depois. Preciso que volte para o hospital. Senhorita Tucker? Sim.
Eu acho que não posso fazer mais nada pelo seu avô. Que foi? Lamento, mas não posso fazer nada quando o paciente se recusa a ser ajudado. Então, legalmente, não posso fazer mais nada. Se recusa? Não disseram nada para a senhorita? Não. Onde está a minha neta? Não chegue perto. Ah, vovô! Ah, vovô! Amanda. Ai, obrigada, meu Deus. Demorando mais do que imaginei. É o que chamam de pescar. Era fácil quando chamavam de pegar peixes e todos fizeram isso. Eu imagino que sim. Amanda, eu não sei o quanto mais ficarei neste velho planeta, mas eu acho que quero passar o restante da minha vida aqui. É uma boa ideia. Não, eu falo sério. Resolvi alugar uma das cabanas perto do lago. Agora, vai! Sente, não fique de pé, senão vamos virar. Quem vai cozinhar para você? O quê? É, quando estiver morando aqui, quem vai lavar a sua roupa, os lençóis, limpar a casa? Eu não sei, eu acho que vou contratar alguém. Nossa, esse é dos grandes. Quem você acha que vai encontrar por aqui que queira aguentar um velho rabugento como você? Você está atrapalhando minha concentração. Eu sinto muito. Eu estava pensando que seria muito bom poder retribuir tudo o que fez por mim. Não, não me deve nada. Pegue a rede ali na caixa de pesca. E sabe, eu sou novata nessa relação com Deus. Eu nem sei o que fazer. Eu nem sei orar direito. Preciso de você, vovô. Amanda, querida. Não deixe ele fugir! E sua vida em Nevada? Eu acho que é hora de recomeçar. Põe ali, põe ali. Ali mesmo, vá. Põe aí. Isso mesmo, isso. Muito bem. Muito bem. Isso. Agora segure para mim. Segure para mim aí. Nossa. Deixa comigo. Isso. Tá seguro. Isso. Olha que tamanho. É uma beleza. Deve ser o maior do lago. Pode apostar que sim. Por que você fez isso? Bem, considerando que você e eu tivemos uma segunda chance, achei que seria justo. Vem cá. Ele ama vocês. E eu também os amo. Pronto, já disse o que queria dizer. Por que não reflete um pouco a respeito? Eu volto depois para lembrar. E a eternidade está ao seu alcance. Gostaria muito de conversar com vocês sobre isso. Ele faz o maior sentido, não faz? Sometimes it takes a lot to learn. Love is there at every turn. Grace is found in every passing moment. Mercy gives a second chance. Faithfulness just never ends. When you're walking the road to redemption. At times it's hard to find the joy in the journey. When you're facing long and rocky road, there's a peace that passes understanding. I know, 'cause he has brought me to that peace.
second chance. Faithfulness just never ends when you're walking the road to redemption.